vídeo de Farm Simulator 2017. Que beleza, rapaziada! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal Crazy Gamer. E é o seguinte, galera, hoje vai ser então uma das primeiras gameplays solo aqui no canal. Então, pra quem não conferiu, nós estamos aqui então no sítio Santa Rita, esse mapa brasileiro que tem muitos atoleiros. Vocês viram até que a gente tá jogando com o volante pra ficar mais real, né? Pra ficar mais simulado. E olha só a lama que tem aqui na minha colheitadeira. Foi muito sinistro. Então, já saiu 3 vídeos aqui nesse mapa. O primeiro vídeo foi da apresentação do mapa com o Neco. O segundo vídeo foi as colheitadeiras, então, no atoleiro, que saiu ontem. E ontem saiu no canal um vídeo dos tratores fazendo drift na lama. Então, vou estar passando um trecho para você conferir o que aconteceu nesse vídeo. Caramba, cara, foi muito sinistro. Como vocês viram aí, tratorzinho não aguentou não, hein, cara. O atoleiro ganhou dele e ele foi resbalando. Isso é um drift muito louco aí. Os caras agora tá falando aí o desafio na lama aí, né? Os caras apelidaram. Mas beleza, galera. Então hoje vai ser uma gameplay solo. E, como eu disse, eu gostaria que vocês deixassem uma nota no final desse vídeo. Uma nota de 1 a 10. Pra me falar como que tá essa gameplay solo. Eu quero aprender, tipo, a tá gravando sozinho, pra mim trazer um conteúdo um pouco diferente pra vocês. Quando que a equipe de gravação não estiver disponível, que igual hoje, eu tô gravando no domingo, hoje o Renan, eles não estão em casa, então eu tive que gravar sozinho. Então eu quero que vocês deixem uma nota pra quando que eu estiver gravando sozinho, pra saber se fica legal ou não os vídeos, beleza, galerinha? Lembrando, é apenas um teste, beleza? Então vamos lá. O que acontece? A gente tinha um caminhão da MAN. Galera que tá acompanhando nossos vídeos aí, vocês viram que era o MAN TGS. Até deixa eu mostrar pra vocês, olha esse aqui, o MAN TGS 18480. A gente tinha alugado então esse caminhão, porém hoje eu vou estar comprando o meu próprio caminhão. Eu, tipo, pensei muito mesmo em qual caminhão que eu iria comprar. E optei então entre o Volvo FH440. Modelo Shift, então, muito bacana. Se eu não me engano, isso aqui é transmissão automática, não tenho certeza. Se alguém souber, por favor, me corrija aqui nos comentários, você que entende mais de caminhão. Por favor, deixa aqui nos comentários o que quer dizer esse iShift, eShift, não sei certo como é que é. Mas se eu não me engano, é a transmissão automática, não tenho certeza. Então, conto com a galera aí que entende mais, tá? E só deixa eu ver uma cor pra esse caminhão, galera. Eu curto pra caramba o caminhão vermelho, mas sei lá, eu sempre compro caminhão vermelho. Então hoje, eu acho que eu vou pegar esse modelo branco, velho. Esse modelo branco com preto tá muito bonito, ó. Olha só, coisa mais linda, mano. Acho que eu vou comprar esse daqui mesmo. Vamos estar comprando ele, ó, por 172 mil euros, que é um preço bacana, né? Então deixa eu só ver aqui o nosso carregador. E eu vou estar comprando então também uma caçamba basculante, então um graneleiro aí da Randall, mesma cor, padrãozão. A gente vai gastar então aí ao total 232 mil euros, então compramos aí o caminhão, né, com a caçamba. E a nossa frota de coletadeira por enquanto vai continuar a mesma. Deixa eu só achar onde é que tá o nosso caminhão. Lembrando pra galera aí que for nova no canal, se inscreva, galera, quero agradecer. Chegamos a 230 mil assinantes aqui no canal, mais de 230 mil pessoas. Então não esquece de ativar o sininho aí e vamos que vamos. Tá então o nosso novo Volvo FH440, se não me engano esse aqui é o modelo V2. Eu vou estar deixando o download dele aqui na descrição. O download da caçamba também vai estar aí. Mas olha só que bonito, olha só a grade desse caminhão, o farolzinho dele bem bonitinho. Olha só o detalhe desse farol, cara, é uma coisa muito linda. Pode ver ali embaixo que ficou pisca dele também, ó. Os caras fizeram um negocinho mais reto e o farol lá, bem arredondado, ficou bem da hora. Muito show de bola, hein? Placa de dourados aí no Mato Grosso. Massa é a placa, ó. ABC 1, 2, 3, 4. É o alfabeto, velho. Olha que negócio louco, hein? Aí no lado, ó, 540 shift. Pneuzão da Goodyear. Ó o tanque do bichão. Ó, tá qualificado o bicho, mano? Esse farolzinho aqui em LED, que é a lanterna traseira em LED. Caramba, velho. Tem uns foguinhos aqui no lado também, ó. Do lado da caçamba. Deixa eu mostrar aqui. Vamos ver de onde que é a placa. Não tem placa na caçamba. A caçamba, a polícia vai prender, hein, velho. Cadê a placa da caçamba? Não tem, mas beleza, ó. Tem uns farolzinhos em LED aqui na traseira também. Muito top. Então, a nossa caçamba da Random. Ô, louco, velho. Da hora, hein. Deixa eu estar acoplando aqui no caminhão. Vamos já botar esse bichão aqui pra trabalhar, hein? Vamos já tacar ele no atoleiro. Quero ver como o caminhão vai ficar sujo. Porque a nossa lama aqui, ela é meio que vermelha. Nosso barro é vermelho, né? Ah, na verdade, a terra é vermelha. Então, o nosso caminhão que tá branquinho, bonitão, vai ficar sujo pra caramba. Então, vai ser um desafio imenso aí pra gente, hein? Se liga só. Olha o interior do bicho. Se eu não me engano, esse modelo aqui foi convertido lá do Eurotruck. Tá muito top, ó. Tem todo o painelzinho ali pro cara tá usando o telefone. Tem o GPS.
Até a gente tem os comandos no próprio volante aqui, ó, para atender o telefone, para desligar ele também. Temos aí para passar as músicas, no caso do rádio, né? Deve ter um MP3 player por aí, nem sei onde é que tá. Aqui em cima, sei lá onde é que tá, tá por aí. Aqui embaixo não tá não, deve estar aqui em cima. Tem um controlezinho de ar. Show de bola, hein, velho? Airbag aí na direção, vambora, hein? Vamos tá acoplando agora aqui então a nossa caçambinha, vamos embora pro serviço. Vamos vender o nosso estoque aí de milho, né, da última colheita. Não sei se já foi vendido tudo, mas possivelmente deve ter alguma coisa no silo ainda, né? Então vambora, vamos pegar aqui o nosso reboque. E hoje vai ser o Eurotruck no farm, galera. Cê é louco, mano. Hoje a gameplay vai tá monstra, velho. Quero pedir desculpa aí que o Fabinho tá meio rouco, mano. Essa gripe aí acaba com o cara, né? Mas fazer o quê? Nem sei se vai dar alguma diferença na minha voz. Vocês perceberam alguma diferença na minha voz? Galera que conhece o canal, deixa nos comentários aí. Se tá normal, se tá de boa. Que minha garganta tá ferrada, velho. Peguei uma gripe aí que tá osso. Vai fazer o quê? É a vida, né? E dá pra não atropelar as galinhas. Deixa eu buzinar pras galinhas. Rapaz, essas galinhas não vão sair daqui, não. Passar pelo lado delas, ó. Só deixa eu ver, será que tem lona? Não, mas não, essa caçamba acho que não tem lona não, cara. Não, não, essa aqui ela não tem lona. É uma pena, né? Porque o nosso milho vai encher de barro lá dentro agora, velho. Você é louco, mano. Vai entupir de barro ali dentro. Mas tá de boa. Tem que ver se o caminhão vai servir aqui embaixo no silo. Vamos ver, 4,5 metros. Ixi, vai sim, de boa, ó. Já pegou um atoleiro aqui. Tipo na sede, ó. Olha a lama que tem aqui. Só lembrando aí, reforçando, né, que o download do conjuntinho vai estar na descrição, o download do mapa também. Pra galera querer baixar, tá tudinho aqui na descrição do vídeo. Tem meu Instagram também pra galera tá seguindo lá, meu Instagram. Tá agora quase chegando aí a 8 mil seguidores. Caramba, nosso milho já foi vendido tudo aqui, vamos vender girassol então, hein. Tem aí 15 toneladas de girassol pra tá vendendo ainda. Tá de boa, vamos levar isso lá, vai dar metade da carga mais ou menos. 38% da carga, ó. Uma carguinha razoável, hein. Tá, então é o grão do girassol pra quem não conhece. Vamos embora, hein, rapaziada. Vamos ver se eu vou conseguir virar esse caminhão aqui. Porque esses atoleiros aqui é monstro, velho. Isso é louco, mano. Psh, como é que eu vou virar esse caminhão aqui, mano? Pera aí, vamos fazer uma gambiarra aqui. Se liga só que o Fabinho vai aprontar. Não vai virar nem a pau, velho. Eu sou meio barbeiro. Olha, será que vai? Será que vai? Vai tirar uma fina aqui da parede, velho. Vou voltar um pouquinho, acho que... Olha, velho, por pouquinho não virou, hein, galera. Cara, nossa, mano, tipo por questão de milímetros, vocês viram? Por pouquinho mesmo. E agora que vai começar o nosso desafio, então, hein. Vamos embora. O negócio que agora vai ser louco. Aqui ontem foi nesse local aqui, né, que o nosso trator começou a desdrifar. Como vocês viram no começo do vídeo aí, foi cabuloso demais. Agora vamos ver, né, se o nosso Volvo vai passar aqui de boa. É, a gente só tem uma cooperativa aqui nesse mapa, que é aquela cooperativa que eu mostrei ontem pra vocês, que a gente vai passar agora aqui nessa estrada. E vai subir aquele cerro malandrão, né, aquele morro gigante aqui lá pro fundo. Será que vai de boa aqui, velho? Acho que vai, hein. Opa, desceu. O nosso trator foi drifando, o caminhão já foi mais tranquilo, hein. Mesmo assim, os atoleiros... Nossa, cara, o caminhão era branco, velho, ó. Vocês viram, eu comprei um caminhão novo no começo do vídeo. Olha agora só a cor do meu caminhão, ó. Vai passar no meio da lama agora, hein. Se liga. Se liga. Deixa eu desativar o Hood Rider aí pra ficar mais cabuloso pra gente, hein. Olha só. Nossa, velho, engoliu, a lama engoliu o caminhão. Eita, pega, já mereceu um like, hein, galera. Que é isso, filhão. Olha só, velho. Como que já sujou. Olha só a cor do caminhão. Quero ver pra lavar isso aqui. Tá tudo, tipo, não chegou a sujar, tá encardido. Olha isso, rapaziada. Sinistro demais, hein. Esse aqui é só o começo da estrada. Vou passar por mais uma lama aqui agora, ó. Sorte que a nossa carga não tá cheia. E aí, será que se eu colocar uma carga completa aqui nesse caminhão, será que ele sobe de boa? Aposte nos comentários aí. O que vocês acham? Sobe ou não sobe? Hashtag sobe ou hashtag não sobe? O que vocês acham? Eu acho que sobe, hein? Tenho certeza não, mas eu acho que sobe. Ó, patinando, rapaziada. Se liga. Tá
de boa dirigir o caminhão, hein? Filézão, mano. Estradinha aqui também tá vida louca, hein, mano. Pensou, Renanzinho, que agora é picar mala. Cê é louco, velho. Olha só essa estrada aqui, da hora. Se liga. Muita lama, velho. Caraca. Que é isso? Eu acho que a gente já tá quase chegando na cooperativa. Tem até um trator abandonado, ó. Legal que o Fabinho tava gravando, né? E do nada cai a energia elétrica. Beleza, né? Acontece, mas tamo de volta aí. Pra quem tá assistindo o vídeo, não vai interferir nada. Eu fiquei sem luz aqui, galera. Tipo, tá uma chuva do caramba, né? Mas acontece, já vamos chegar agora aqui na cooperativa. Eu vim porque no 12 aqui com o caminhão, porque eu tive que voltar todo aquele trajeto que não salvou o percurso. Mas tá tranquilo, ó. Já estamos chegando na cooperativa e vamos já vender esse girassol. Foi um vídeo aí com o mesmo percurso do vídeo de ontem, né? Só que hoje com o caminhão. Que é um pouquinho do nosso serviço aí, né? Vamos chegar agora aqui então embaixo da moega. Devagar aqui, vamos colocar agora a câmera de fora. Isso não vai enroscar em nada aqui, né? Beleza, vai entrar tranquilo. E bora agora então tá efetuando a venda do nosso girassol. E vamos ver, não vai bater a caçamba lá em cima, velho? Nossa, mano, vai bater a caçamba ali, ó. Vamos vender de pouquinho em pouquinho. Mas enfim, galera, eu espero que vocês tenham curtido esse conjunto. Lembrando, o download dele vai estar aqui na descrição para quem querer baixar. Muito obrigado também a você que assistiu esse vídeo até aqui. Caso for novo no canal, se inscreva. Vídeos novos todos os dias, então, 11h30 da manhã. E é isso aí, galera. Aquele abraço, fiquem com Deus. Valeu. Família Coisa Gamer. Tamo junto. Fui. Não esqueçam de deixar um comentário aí, né? A nota pra esse vídeo. Valeu, galera. É nóis.